Na noite de 28 de abril de 1945, as forças principais do Marechal Zhukov estavam preparando o ataque final ao Reichstag. A 8ª Guarda de Shuikov avançou do sul, o 5º Exército de Choque de Berzarim com o 11º Corpo de Tanques do Leste e o 3º Exército de Choque, que era a unidade designada para fazer a captura real no Noroeste. Às 7 horas da manhã seguinte, a artilharia soviética começou um ataque de 10 minutos na chamada Casa de Himmler. Morteiros também foram transportados para o segundo andar de um prédio ao lado e disparados a queima-roupa através das janelas. A infantaria começou o ataque, mas passaram-se mais de 5 horas antes que conseguissem invadir o pátio central do complexo. A luta foi intensa e cruel, o combate a curta distância foi empurrado de sala em sala e subindo e descendo as escadas. E então, às 4 horas e 30 minutos de 30 de abril, o prédio do Ministério do Interior foi protegido e as tropas do Exército Vermelho começaram a tomar suas posições para o assalto ao Reichstag. E enquanto essa batalha acontecia, a apenas algumas centenas de metros de distância, a última conferência do Führer estava acontecendo no bunker. O general Weidling relatou a situação sem poupar nada em sua descrição da situação da cidade e do Terceiro Reich. Praticamente não havia mais munição. Todas as fábricas agora localizadas em setores da cidade ocupadas pelos soviéticos, havia poucos tanques disponíveis e nenhum meio para reparar os danificados. Quase não havia mais Panzerfaust, não haveria mais lançamentos aéreos. O número espantoso de tropas que defendiam a cidade eram jovens em uniformes mal ajustados da Volksturm, ou homens mais velhos e assustados, ou aqueles que antes haviam sido considerados inaptos para o serviço militar. Era inevitável, disse Weidling a Hitler, que os combates em Berlim terminariam em breve, e provavelmente dentro de um dia, com uma vitória soviética. Ainda assim, quando Weidling pediu permissão para pequenos grupos tentarem fugir, Hitler recusou categoricamente. Em vez disso, ele olhou fixamente para os mapas da situação, nos quais as localizações de várias unidades haviam sido determinadas, ouvindo as transmissões de rádio inimiga. E finalmente, o Führer foi informado que Wenck, que era sua última esperança, estava preso, incapaz de ajudar a chancelaria, e o nono estava completamente preso fora da cidade. E por volta do meio-dia do dia 30, os regimentos da 150ª e a 171ª Divisões de Fuzileiros estavam em suas posições iniciais para o ataque ao Reichstag. Em uma cerimônia solene, embora breve, várias insígnias vermelhas de vitória, especialmente preparadas, foram distribuídas às unidades do 3º Exército de Choque, que, segundo se pensava, tinham a melhor chance de serem os primeiros a capturar o pavilhão do Reichstag. E às 13 horas, uma barragem estrondosa de obuseiros de 152mm e 203mm, juntamente com lançadores de foguetes Katyushas, foram disparados contra o Reichstag. Fumaça e detritos obscureceram quase completamente o dia claro e ensolarado. E então, a infantaria avançou e começou a tomar um andar de cada vez, e tentando reduzir a força alemã, e a tarefa mais importante na mente de todos era chegar ao topo e erguer a bandeira, e aos soldados que tivessem sucesso nesse ato simbólico havia sido prometido que seriam feitos heróis da União Soviética. Imediatamente após o início do ataque ao Reichstag, os tanques alemães contra-atacaram as tropas soviéticas entrincheiradas ao redor do prédio do Ministério do Interior. O regimento que estava tentando invadir o lado noroeste do Reichstag ficou sob fogo cerrado e foi forçado a recuar e pedir ajuda a um batalhão antitanque. Por volta das 18 horas, outro forte ataque foi lançado no 3º andar do Reichstag. Desta vez, os soldados de infantaria do Exército Vermelho conseguiram abrir caminho pelas posições das metralhadoras alemãs.
300 soldados soviéticos agora ocupavam o prédio do parlamento alemão, mas um número muito maior de soldados alemães fortemente armados permanecia nos níveis do porão. E no entanto, os soviéticos desfrutaram da melhor posição e depois de alguns momentos tensos nas primeiras horas da manhã de 1º de maio, que é o feriado dos trabalhadores soviéticos e a data prevista para a conquista de Berlim, eles finalmente retiraram os alemães restantes do prédio. Mesmo antes de toda a oposição alemã ter sido eliminada, às 22h50, dois soldados de infantaria do Exército Vermelho subiram no telhado dizimado do Reichstag e içaram a bandeira vermelha da vitória. E assim, mais uma vez vou ficando por aqui. Espero muito que você tenha gostado do vídeo. E se gostou, não se esquece de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o poderoso sininho de notificações. Dicas e sugestões para os próximos vídeos você pode deixar aqui embaixo nos comentários. Eu me chamo Claudinei e te desejo um excelente dia.